Yeah. Manafá, Ronaldo no bolso, vem festejar. Chutei gol, é o Manafá. Ele vai marcar, já se ia bazar. É que o pai tá on, tipo Manafá. Ronaldo no bolso, vem festejar. Chutei gol, é o Manafá. Ele vai marcar, já se ia bazar. Yeah. Juve, Chelsea e qualquer clube, a força do Porto, não há quem a mude. Manafá a jogar sempre com atitude. No Twitter tá tudo unido, o destino do Porto tá bem definido. Qualquer adversário vai ter que ser punido. Fiz de tudo mesmo longe para estar contigo. Aqui vira assunto, momento, Manafá e Twitter virou casamento. Porto és a nossa vida, o maior sentimento. 8 melhores do mundo e não é para menos. À moda do Porto até os comemos. Sejam antes do tempo, mas ficamos pelentos. Porque vamos ganhar e livrar, logo nos vemos. Yeah. É que o pai tá on, tipo Manafá. Ronaldo no bolso, vem festejar. Chutei gol, é o Manafá. Ele vai marcar, já se ia bazar. É que o pai tá on, tipo Manafá. Ronaldo no bolso, vem festejar. Chutei gol, é o Manafá. Ele vai marcar, já se ia bazar. Yeah.